salve rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal. E hoje rapaziada, nós vamos dar um talento aí na caçamba da Saveiro. Então mano, já deixa o like, já se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo desse canal. Beleza mano? E é isso aí rapaziada, ó. Estamos aqui na garagem de casa. A Saba já tá aí, ó, já abri a capota dela. E mano, já tô uns dias aí pra limpar a caçamba dela, tá ligado? Que daí eu vou ter que tirar a caixa de som. Só não vai dar pra tirar aquela parte de trás aqui, ó, rapaziada, ó. Que é a parte das baterias, aí vai ter que tirar tudo, desconectar e tal. Vai dar muito trabalho. E eu acho que também não precisa, né, mano? Ali embaixo ali eu só vou passar um paninho pra dar uma geral. E aqui, rapaziada, eu vou ter que dar uma escovada porque tá com muita areia, tá ligado? Entra muita poeira pela tampa da Saveiro, né? Que é normal. Não sei se vocês vão conseguir ver. Vou mostrar aqui, ó, com a lanterna aí, mano. Ali, ó, só poeira, rapaziada. E tá assim na caçamba inteira, tá ligado? Só poeira, mano. Já tô há uns dias aí querendo dar um talento. E é hoje que nós vamos fazer isso, rapaziada. Então, mano, não pula o vídeo, tá ligado? Não pula o vídeo que a gente vai dar um talento aí na caçamba da Saveiro. E depois, mano, vou ligar o som pra gente testar aí. E vai ficar top, hein, rapaziada? Então, mano, deixa o like já pra ajudar nós aí no canal, beleza? É isso aí, rapaziada. Agora eu vou pegar aqui a Saveiro, vou botar ali mais pra frente. Acho que eu vou pegar o jato, mano, que tá aqui no cantinho. Acho que eu vou usar o jato pra gente poder limpar ali, lavar a caçamba da Saveiro. E é isso aí, rapaziada. Vou tirar o som primeiro, né? Vamos tirar a caixa de som. Aí assim que eu tirar a caixa de som, aí eu vou botar o carro pra lá. E é isso aí, rapaziada. Então vamos tirar a caixa aqui de som. Vou deixar filmando pra vocês verem que, mano, é um empenho pra tirar essa caixa sozinho, que vocês não estão nem ligados, rapaziada. Mas é isso aí, mano. Bora que bora. E já volto aí com vocês. Aí, rapaziada, já tirei a caixa de som, mano, ó. Mano, é pesada, hein? Mano, pensa numa caixa pesada, rapaziada, pra tirar sozinho, mano. Pressãozinha aí, ó. Só de encaixar, só desencaixar ali. Já era. E aí, rapaziada, se liga como é que tá. Deixa eu pegar a lanterna aqui, pra vocês verem melhor. Aí, mano. Pura poeira, tá ligado? Aí. Suja pra caramba, rapaziada. E é isso aí, mano. Agora eu vou tirar ele a caixa de corneta. Ó, pra quem ainda não viu o esquema aí da Saveiro, ó. Aqui tem 3 baterias. Tem uma aqui, outra aqui, 3 baterias. Aí tem essa caixinha aqui, ó, por cima, ó, pra poder apoiar a corneteira. E é isso aí, rapaziada. Agora eu vou tirar a corneteira aí, vou botar aqui em cima da caixa. Pra gente começar a lavar aí a caçamba, beleza? Aí, rapaziada, já botei a Saveiro aqui na rua, mano. E aí, aqui tá melhor pra vocês verem, ó. Tá suja pra caralho, rapaziada. Aí. Ali, ó, as 3 baterias que eu falei. Mano, eu resolvi nem tirar a correnteira porque fica ali em cima, ó. Aí eu botei só os cabinhos aqui pra cima, ó. E já era, tá ligado, ó. Dá pra lavar tranquilo. E é isso aí, rapaziada. Já peguei a mangueira ali, peguei detergente. Eu ia lavar com a vassoura, mano. Mas eu acho que eu vou lavar com a esponjinha. Não sei, se ficar ruim, pega a vassoura. E é isso aí, rapaziada. Então, bora dar um talento aí na caçamba da Saveiro.
choke you down just like a pill. Oh yeah, take you like a pill. Aí, rapaziada, caçamba já tá finalizada, mano. Já sequei, ó. Dei uma limpadinha aqui nas cornetas também, ó. Deixei zero nas baterias também. Ó. Agora ficou zero, rapaziada. E agora, mano, agora nós vamos ali dar um talento nos alto-falantes aí da caixa, mano. Ó, tá ficando com a marca aqui da corneteira. Dá lá, que não aparece. E é isso aí, rapaziada. Então, finalizamos lá a caçamba da Saveiro. Agora, mano, não sei se vai dar pra vocês verem aqui na câmera, mas os alto-falantes também estão meio sujos. Faz tempinho que eu não limpo também. Então, vamos dar mais um talentinho aí nos alto-falantes pra gente finalizar aí o talento aí da caçamba e do som da Saveiro, beleza? Então, vou dar um talentinho aí, mano, e já volto aí com vocês pra nós botar o som na caçamba e ligar ele, beleza? We're gonna let it out, just like the sunrise. We're gonna let it Aí, rapaziada, já coloquei o som em cima da Saveiro, mano. Agora a caçamba tá zero, aí ó, limpinha, top. O som também, mano, deu um talento aí, ó, nos alto-falantes, rapaziada, ó. Agora sim, mano, ó, os dutos também, daquele talento, deixei zero. Agora sim, rapaziada, as cornetinhas também, ó, 0, 0, 0. E é isso aí, mano. Já botei o somzinho aí em cima, ó. Agora, rapaziada, vou botar umas musiquinhas aí pra gente curtir aí o som. Vamos ver se tá pegando top daquele jeito, né, rapaziada? Então, bora. Você escolhe, vai se matar, uma dose de alegria. Esqueci meu nome de tanto que me chama de tudo questão de equilíbrio. Finge que me ama, eu finge que eu acredito. Finge que tudo questão de equilíbrio. Tudo questão de equilíbrio. Finge que eu acredito. Finge que me ama, eu finge que eu acredito. Somos da vítima.
Felipe, Jonatas Felipe. Jonatas Felipe, Jonatas. É isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje, mano. Espero que vocês tenham gostado. Damos um talento aí na caçamba da Saveiro, mano. Damos um talento no som. Botamos o som pra tocar aí na garagem de casa, mano. Parelhão levantado. E é isso aí, mano. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, beleza? Se inscreve no canal, mano. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo desse canal. Me segue lá no Instagram. Vou deixar aqui, ó, na descrição do vídeo e o primeiro comentário do vídeo, beleza? Me segue lá pra ficar por dentro de tudo que acontece aí no canal, beleza? Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Valeu, fui!